nossos dias atuais, é muito comum o surgimento de pregadores da palavra de Deus, que da noite para o dia eles ganham fama e prestígio, usando de discurso arrebatadores, sábios no domínio da Bíblia, instrumento que usam para ter credibilidade e conquistar as pessoas. Atualmente, é grande a aparição de pregadores, intitulados de ex-bruxos, e com supostos testemunhos sensacionalistas, eles ganham fortemente a atenção de milhares de evangélicos. E cegamente essas pessoas são enganadas por mentiras proferidas pela boca de charlatões, que envergonham a religião e escandalizam o santo nome de Deus. O então pastor Aldo Nascimento, intitulado como ex-bruxo da Rede Globo, tornou-se muito conhecido no meio evangélico devido ao seu polêmico testemunho de vida. Mas não é um simples testemunho de conversão a Jesus, é sim um forte conteúdo de supostas revelações contra artistas famosos da TV. E até o Trapalhão Didi se enquadra na sua lista de acusados. Fiz trabalho para Renato Aragão, mais conhecido como Didi dos Trapalhões. Para quem não sabe, Didi é um baboeiro da magia. É o segundo alto escalão mais forte da magia negra. Ele aparenta ser bonzinho, mas se você pisar no calo dele, você não vai viver para contar a história. É um terrível instrumento de Satanás que vive através de rituais satânicos para ter prosperidade e fama. Adivinha o passado, o presente e o futuro de qualquer um, quem quiser saber. O futuro você deve adivinhar. Adivinha tudo. Adivinha as pessoas. Adivinha quem é, quem não é, quem foi, quem tem vontade de ser. Olha, adivinho. Vocês acreditam nisso? Cascata, bicho, cascata. Ele tá assistindo novela demais, hein? Mas, se você quer descobrir estas e muitas outras revelações, e se realmente há um fundo de veracidade, então analise todas as verdades que vamos apresentar. Aldo Nascimento, nasceu em 13 de dezembro de 1968, natural do estado de Pernambuco. Seus pais eram evangélicos, sendo ele neto de pastores importantes da Igreja Assembleia de Deus em Recife, Pernambuco. Por ele vir de uma família de pastores, desde criança frequentava a igreja com seus pais, tanto que aos 6 anos de idade já participava do grupo musical de crianças, intitulado Cordeirinho de Cristo. Este, desde pequeno, era uma criança rebelde, e até que no ano de 1974, ele se perdeu de sua mãe e, com exatamente 6 anos de idade, tornou-se um menino de rua, passando a viver em Recife. Logo, ainda menino, foi recrutado das ruas pela tia Diná, na qual a preparou para ser um grande macumbeiro, passando a ser conhecido em Pernambuco por Menininho do Inferno em meados dos anos 80. Depois de permanecer por longos 15 anos sendo um temido macumbeiro trabalhando com magia negra, seu terreiro foi denunciado, sendo ele preso aos 21 anos de idade. Apanhou muito na cadeia, na qual foi constatado em ter câncer, chegando quase a morrer. Buscou a Deus na prisão e foi curado milagrosamente, liberto da prisão, após 4 anos e 6 meses. Acolhido por um pastor de uma igreja, na qual resultou em sua conversão, mais precisamente em 1994, na qual contava com seus 26 anos de idade. Devido à sua experiência no mundo da magia negra e sua maravilhosa transformação pelo poder de Deus, Aldo Nascimento tornou-se pastor, passando a contar seu estarrecedor testemunho, agora como ex-macumbeiro Menininho do Inferno. Ele hoje é o homem acolhido pelas igrejas evangélicas, na qual o púlpito torna seu palco para contar suas fantásticas aventuras. Envolvente e dramático, ele leva os irmãos da igreja à comoção, fazendo ele ficar cada vez mais conhecido na religião evangélica, não por proferir as mensagens da Bíblia, mas pelas suas polêmicas acusações a artistas da TV. Por ser um testemunho estarrecedor e sinistro, resultou em grande repercussão no Brasil, plausível pelos leigos cristãos desinformados e duvidoso pelos inteligentes de plantão. Mas o testemunho do ex-bruxo Aldo Nascimento, além de estar cheio de incongruências, existem muitos pontos a serem questionados, na qual analisaremos se conduzem ou não com a verdade.
Ouviremos com muita atenção, a partir de agora, trechos de seu testemunho. Eu quero trazer o meu testemunho agora para vocês. No ano de 68, a minha mãe estava grávida de mim. Ela estava num circo de oração, orando. Deus levantou uma irmã em revelação profética. Aquela irmã colocou a mão sobre a barriga da minha mãe e disse: mulher, dentro do teu ventre tem um varão escolhido por mim. Ele vai crescer e vai ser um pregador da minha palavra. A minha mãe creu, irmão, e recebeu aquela mensagem profética. O ano de 75, eu tinha 6 anos de idade. A minha mãe foi escalada para ir ao Recife e comprar o pano para fazer a farda do ciclo de oração da festa das irmãs. E eu fui com a minha mãe, peguei o trem na cidade de Ribeirão, descendo em Recife e fomos ao centro. Compramos o pano para fazer a farda do ciclo de oração. Quando minha mãe voltou comigo, entramos dentro da estação 5 Pontos. Eu entrei primeiro pela roleta e corri para se esconder. Minha mãe me procurando, o trem parado, saiu um garoto de dentro do trem. E aquele garoto confundiu minha mãe. O garoto entrou novamente dentro do trem. Minha mãe correu e entrou dentro do trem. O trem fechou as portas, irmão. E levou minha mãe. Por causa de uma brincadeira, eu perdi o colo da minha mãe. Eu perdi o carinho da minha família. Eu estava na rua para sobreviver. Eu comia lixo e pedia esmola às pessoas. Eu comia, irmão, comida estragada. Parou uma mulher com um carro e aquela mulher dava sopa para meninos de rua. Eu não sabia quem era aquela mulher. Aquela mulher era a macumbeira mais poderosa do estado de Pernambuco, conhecida como Tia Dinar, comandante-chefe do alto escalão da magia negra. Aquela mulher me deu bastante sopa. E ela chegou para mim, ela falou: olha, se você quiser, eu levo você para minha casa. E eu vou cuidar de você igual um filho para mim. Eu perguntei para ela: na casa da senhora, tem comida para eu comer? Ela disse: claro que tem. Eu disse: tem uma cama para eu dormir? Ela disse: tem. Eu disse: então eu vou para sua casa. Eu fui para o maior centro de bruxaria do estado de Pernambuco. Ela me trancou em um quarto de desenvolvimento mais 7 dias para receber os guias. No penúltimo dia que eu estava ali, eu comecei a receber as incorporações dos guias que só os pais de santo graduado poderoso recebia. Os babuê, os babuá e os baboliá e os babalorixá recebia. Eu recebi numa noite só os guias que todos eles recebiam de ano em ano. Você vai ter que ir para a Bahia desenvolver com a mãe menininha do Cantuar. Fiquei de 7 a 8 meses com a mãe menininha do Cantuar. A mãe menininha me ensinou toda a arte da magia, todo o controle de poder satânico, toda a força da magia negra. Quando eu saí de lá, ela disse para mim: olha, você vai comandar 27 terreiros do alto escalão da magia negra. Eu passei a ser temido e conhecido em Pernambuco como menininho do inferno, o pai de santo mais novo do estado de Pernambuco. Comecei a fazer grandes trabalhos. O caboclo de orixá, ele pede como sacrifício 6 crianças. Amarra os pés das crianças, os braços, coloca sobre um altar, uma mesa que embaixo tem um funil. Pega um punhal de um tranca-rua e trava o coração da criança. A criança se bate em cima da mesa até morrer. Foi descoberto alguns crimes que eu havia cometido. Entregaram o centro e me entregaram.
a Polícia Federal veio me prender. Fui preso. Não podia ficar no presídio da Libra Bruno, era o presídio de segurança máxima do estado de Pernambuco, porque a população do estado queria me matar. Eu fui enviado para o presídio São Leonardo, no estado de Alagoas. E o carcereiro me chamou. Quando me chamou, disse para mim: olha, pega as tuas coisas que tu vai ser transferido de cela. Eu disse: eu vou para onde? Ele disse: você vai para a cela que tem cuidados médicos. Eu disse: por quê? Ele disse: porque você está com câncer e vai morrer. Ali, irmão, eu comecei a emagrecer muito rápido. Eu perdi a fome. Não tinha força para andar, não tinha força para comer. Um carceleiro, um senhor de idade, entrou. Ele olhou e disse: você é muito novinho, você está sofrendo muito. Eu vou ajudar você. E disse: diretor, aquele moço de Recife, não tem pai, não tem ninguém. Permita, dê a ordem para a gente dar nele a injeção da misericórdia. Era a injeção que mata os cancerosos. Quando ele deu a outra dose, o meu sangue tornou-se água. Meu corpo paralisou naquela hora. Ele disse: moço, você quer aceitar Jesus? Eu disse: eu quero. Ele colocou a mão na minha cabeça. E quando ele orou por mim, Deus me batizou na hora com o Espírito Santo. Eu fui curado do câncer, irmão. Passei 4 anos e 6 meses na prisão. Quando veio o meu alvará de soltura, um pastor que fazia evangelização dentro do presídio, ele disse: você não tem família, você não tem para onde ir, você quer ir para minha casa? Eu disse: eu quero. O pastor chegou para mim e disse: olha, se prepare, que sábado você vai pregar em um grande congresso em Recife. Quando me deram a oportunidade, eu peguei e citei o versículo: o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Quando eu citei o versículo, aquela mulher levantou. Quando de repente aquela mulher chega perto de mim, olha, minhas pernas já estavam tremendo. Ela colocou a mão assim e disse: moço, eu quero fazer uma pergunta e não posso deixar esse trabalho terminar. Eu quero fazer agora. A igreja parou, irmão. Ela disse: moço, ela começou a chorar. Ela disse: moço, você tem mãe? Eu disse: não tenho, irmã. Ela disse: ah, porque eu sei disso, moço. Eu perdi você. Você é meu filho. Abracei minha mãe. Ela pegou o microfone e disse: igreja, esse é o meu filho, que eu sempre disse a vocês que um dia voltaria para casa. Esses são apenas alguns detalhes em que o pastor Aldo Nascimento menciona em seu testemunho de como entrou a trabalhar com rituais macabros de magia negra e, consequentemente, os sofrimentos por falhar nesses seus trabalhos. Mas, diante de uma narrativa dinâmica e envolvente, mais para uma trama repleta de revelações, aventura e reviravolta, ao ouvinte é colocado uma série de contradições. Porque, ao que ouvimos isso tudo, a dúvida que prevalece é: este homem sofre de insanidade? Mas a acusação mais forte que ele faz, sem medo de ser processado por calúnia e difamação, é contra o humorista Renato Aragão, o eterno Didi da Rede Globo. Aldo Nascimento garante que o trapalhão Didi foi seu cliente no passado e que este vive através de rituais satânicos para ter prosperidade e fama. Fiz trabalho para Renato Aragão, mais conhecido como Didi dos Trapalhões. Para quem não sabe, Didi é um baboeiro da magia. É o segundo alto escalão mais forte da magia negra. Ele aparenta ser bonzinho, mas se você pisar no calo dele, você não vai viver para contar a história. É um terrível instrumento de Satanás que vive através de rituais satânicos para ter prosperidade e fama. Mas, diante dessa denúncia, ecoa em nossa mente uma dúvida. Renato Aragão, o Didi da Rede Globo, tem ou não tem o tal envolvimento com magia negra? Será um mito, boatos ou realmente um fato? Esse é um boato polêmico que teve início no ano de 2008,
A partir daí, vem circulando no Brasil que o Didi dos Trapalhões fez pacto com o demônio. São revelações propagadas pelo então ex-bruxo Aldo Nascimento, intitulado na época como pai de santo Menininho do Inferno. E o resultado do pacto é o fenômeno que Renato Aragão se tornou, um comediante que já alcançou gerações. Quem vai querer? Nós temos tudo, temos galinha, galo. Só tem banana. Hã? Banana. Banana? Uhum. O senhor quer banana para comer ou para pagar promessa? Qual é a diferença? Não, é para comer, nós temos banana maçã. Para pagar promessa, banana São Tomé. Renato Aragão nunca processou Aldo Nascimento. Esse conhecido pastor Aldo Nascimento, em seu testemunho, afirma que Renato Aragão tem envolvimento com magia negra, sendo este um membro da religião praticante. Mas não seria este pastor mais um bom contador de histórias, usando de afirmativas seus envolvimentos com pessoas de grande destaque na mídia nacional, simplesmente para obter créditos em suas falácias? O estranho é que este pastor cita com veemência, alegando que o humorista Didi é um instrumento de Satanás. Seria Didi também um macumbeiro? Não, tô brincando. Vocês querem ver que eu adivinho quem são vocês? Que a personalidade de cada um? Porque atrás dessa máscara existe outra pessoa por trás de cada um por si propriamente dito. Já que anda circulando pela internet que Renato Aragão, o Didi, é conhecido por pessoas próximas por ser um homem arrogante, teria seus envolvimentos satânicos colaborado para esse comportamento? Porque o que se sabe é que toda aquela meiguice e espírito de solidariedade que é passado diante das câmeras não passam de estratégica. Segundo um site de grande repercussão, Renato Aragão demitiu um funcionário por ter chamado de seu Didi, conforme diz o texto. Virou para o funcionário e disse: "Não é seu Didi, é doutor Renato", e mandou demiti-lo em seguida. E o pastor Aldo Nascimento, que faz fortes denúncias contra o humorista Renato Aragão. Imagine se Renato resolve processá-lo por calúnia e difamação. Quais as provas que o pastor teria sobre tudo aquilo que ele afirma? Se Renato Aragão é arrogante, eu não sei. Só sei que ele é muito inteligente e simplesmente não processou porque o Aldo Nascimento é um João Ninguém, um coitado que usa toda a fama de Renato Aragão para chamar atenção. Pois se não fosse Renato, a verdade é que ninguém iria dar atenção a ele, por ser um nada. Este também não tem como pagar a indenização, e jamais Renato vai perder seu tempo e dinheiro. Enquanto Renato Aragão ganha milhões com suas produções, Aldo Nascimento ganha sua merrequinha nas igrejas, denegrindo a imagem do velho trapalhão. Mas, se para muitos que têm o pastor Aldo Nascimento como propagador das verdades do ocultismo, algo colabora para definir de vez essa afirmação de que Renato Aragão teria supostos envolvimentos satânicos. Em seu blog, Renato Aragão usou-se para defender de notícias que circulam na internet, denegrindo sua imagem. A nota de esclarecimento diz o seguinte em alguns trechos: "Infelizmente, meu coração tem se entristecido ao ler e ouvir tantas mentiras que estão circulando na mídia com respeito à minha pessoa e minha família. Só posso acreditar este comportamento à inveja. Fico triste, pois minha família é uma família de bem, com defeitos sim, como qualquer família, mas que veste a camisa em prol de uma causa na qual acreditamos, o programa Criança Esperança." Sobre sua religião, Renato Aragão relata o seguinte: "Minha empresa já produziu mais de 45 filmes, todos voltados para o entretenimento da família brasileira, respeitando nossos valores e nossas culturas. Sou católico e temente a Deus, jamais abriria mão da minha fé incondicional em Jesus, o Filho único de Deus." Percebemos que Renato Aragão é enfático em dizer: "Sou católico e temente a Deus." E ele finaliza dizendo: "Amigos, desculpe-me pelo desabafo, mas há horas em que precisamos alçar a voz e proclamar a verdade, principalmente quando o alvo das mentiras passa a ser aquilo que mais prezamos, nossa família e nossa fé. Mais uma vez, obrigado pelo apoio. Renato Didi Aragão." O que leva um pastor como esse Aldo Nascimento a usar o nome do humorista Renato Aragão em seus discursos gospel? No mínimo para arrancar dinheiro dos fiéis da igreja e passar um conhecimento fabuloso de sua área espiritual passada, e consegue fama e prestígio das pessoas que não têm discernimento, acreditando em bobagens fantasiosas.
A maior dificuldade que a maioria das pessoas possuem é de não se alegrar com as alegrias dos outros. Portanto, existe um pacto muito forte que a maioria das pessoas fazem consciente ou inconscientemente, o pacto da inveja. Por isso, analisamos o seguinte: se o tal demônio tivesse realmente esse poder de dar riquezas a qualquer um que o procurasse, num Brasil desse, cheio de miséria, norte, nordeste e demais capitais, haveria espaço para o cristianismo? A verdade é, nunca devemos esquecer a lei do merecimento. Muito trabalho, esforço e confiança em Deus. Tudo aquilo que estiver em nosso mapa espiritual de serviços terrenos será para nos proporcionar alegrias ou tristezas no momento exato. Sendo assim, aqueles que defendem essas proliferações de pastores esbruxos, entenda que não é porque eles usam o nome do Senhor Deus que suas mentiras serão abonadas. Deus não tem parte com a mentira. O pai da mentira é Satanás. Não se usa mentiras para pregar a palavra de Deus. Abram os olhos! Questionam a veracidade desse testemunho. Não é julgamento, muito pelo contrário, é zelar pelo santo nome do Senhor Deus. Esse nome puro, santo, sem mácula, não deve estar no meio das mentiras. Deus não é brincadeira ou algo que serve para entretenimento. Aldo Nascimento também faz fortes acusações contra o político e ex-presidente Fernando Collor de Mello, alegando que Collor era seu cliente especial, na qual fez vários trabalhos de magia negra para ter poder e riqueza. Fiz vários trabalhos, irmão, para várias pessoas famosas e importantes do nosso Brasil. Fiz vários trabalhos, fui pai de santo de cabeça de Fernando Collor de Mello e do PC Faria. Minhas senhoras, meus senhores, todos bem podem imaginar o meu sofrimento durante esta fase, suportado graças à absoluta fé em Deus. Permaneci inabalável na determinação de me manter isento, apesar das calúnias, difamações e injustiças contra mim cometidas. A política que nós vivemos é uma política de sujeira, e a maioria dos políticos tem pacto na magia negra. Para um senador ser eleito, você precisa votar nele. Mas lá em Brasília tem senador que você nunca viu, e você não sabe nem o número dele e nunca votou nele, mas ele está lá. Como muito bem diz a Bíblia, há tempo de calar, há tempo de falar. E é claro, cometi erros. Afinal, quem nos comete? Errei por não ter imaginado o efeito das tentações que movem os aproveitadores. Errei por confiar demais em pessoas que mostraram posteriormente não serem merecedoras desta confiança. Deputados federais, homens que faz trabalho na magia negra para poder ser eleito, poder ter riqueza. Fez trabalhos fortíssimos junto com mais 6 pais de santos para matar o ex-presidente Tancredo Neves em meados dos anos 80. Fiz um trabalho com o tio Chico, conhecido como Pastor Francisco. Foi o pai de santo mais forte do estado de Brasília. Foi o pai de santo mais poderoso da magia negra lá. O trabalho que eu fiz com ele, junto com ele, com mais 5 pais de santo graduados do alto escalão da magia negra. Foi na época que Tancredo Neves ganhou para presidente. Hoje eu já vejo condições para a convocação de uma Assembleia Nacional Constituinte. E a verdade é que a plena restauração democrática do país, na qual se enganjou o presidente com um juramento histórico, ela só se consumará e se completará o dia que nós tivermos realmente a nação reunida numa constituinte para dar ao país uma nova. Os tambores tocaram na Bahia, em Recife, Brasília e no Rio de Janeiro. Dentro de 15 dias de ritual, Tancredo Neves morreu, que não aguentou a pressão da força satânica que foi feita para matá-lo. Uma outra denúncia que Aldo Nascimento faz é contra a apresentadora Xuxa Meneghel. Segundo ele, Xuxa fez vários trabalhos para ter fama, dinheiro, audiência e ser adorada pelas crianças. Xuxa, uma cliente especial do ex-bruxo, fez trabalhos com o Exu Mirim, que diz ser um espírito que persegue as crianças, colocando desobediências e doenças.
Esse suposto espírito que Xuxa segue é perverso e prende as crianças, fazendo-as ficar viciadas nos desenhos. Faz ficar rebelde em casa e na escola. E vai além. Esse espírito também pode colocar as crianças no caminho da prostituição, sem que a família perceba. Fiz vários trabalhos para uma apresentadora de programa do Rio de Janeiro, conhecida como Xuxa. O seu nome, traduzido na magia, quer dizer Oxum e Orixá. Essa é ótima, gente, adorei! Muito bom! Xuxa trabalha com Exum Mirim. É um demônio pequeno que prende a criança, tanto nos seus programas, como viceia também nos desenhos. A criança, na sua natureza humana, ela é limpa. Se você colocar uma criança para tomar banho, e se você não for tirar ela do chuveiro, ela fica lá o dia todo. A criança é limpa na natureza dela, pois foi feita por Deus. Porém, a criança presa pelo Exum Mirim, ela é diferente de uma criança normal. A criança presa pelo Exum Mirim, ela não gosta de tomar banho. Ela não gosta de escovar os dentes. Ela não gosta de ir à escola. A primeira coisa que ela faz de manhã, quando acorda, é ligar a televisão para assistir desenho. Desligar a televisão e depois que acabar o show da Xuxa é muito bom, hein, gente? Eu não posso incentivar, não, senão o Titi Boni não vai gostar. Mas que é bom, é bom. Bom, bom. Essa criança está presa pelo Exu Mirim. Ela pode crescer e tornar-se lésbica se for menina. Pode crescer e tornar-se um homem afeminado se for menino. Você vai perceber que quando é menino, preso pelo Exu Mirim, ele começa a brincar como menina. Ele quer vestir roupa de mulher, passar batom na boca, e às vezes você acha que é porque ele é criança. Não. O Exu Mirim está transmitindo para ele uma força satânica para que ele pegue espírito de homem afeminado. Essa criança vai crescendo com jeitinho de mulher e de repente vira um homem afeminado, através de uma força satânica e diabólica. Rede Globo mata crianças para obter audiência em suas novelas? Essa afirmação foi proferida pelo ex-pai de santo e agora pastor Aldo Nascimento, temido em Pernambuco na época, conhecido como Menininho do Inferno. Aldo Nascimento alega ser o ex-pai de santo da Rede Globo, contratado no ano de 1982 pelo próprio Roberto Marinho para consagrar as novelas e seriados, na qual consagrou o seriado Sítio do Pica-Pau Amarelo. Ai, Emília, vovó não sabe o que eles podem aprontar por aí. Não sabe? E por acaso a senhorita sabe, Marquesa? Este foi um grande bruxo e, entre seus trabalhos, afirma ter feito rituais satânicos para a Rede Globo, consagrando suas novelas antes de ir ao ar, na qual consagrou no ano de 1985 a novela Tititi. Segundo Aldo Nascimento, essa novela somente conseguiu audiência graças ao sacrifício macabro de 6 crianças em ritual satânico. Afirma que consagrou o desenho He-Man e que o esqueleto é o Exu Caveira. Muitos desenhos, não todos, mas muitos desenhos, são consagrados em rituais de magia negra. Eu consagrei um desenho chamado He-Man. Ali tem um boneco no desenho, que é uma entidade que se apresenta na magia negra como Exum Caveira, o Deus da Morte. O adversário do He-Man se chama Esqueleto. Aquele é o Exum Caveira, o Deus da Morte na magia negra. Acho que não entendeu, Elmora. Agora estou no comando aqui. Pelos poderes de Grayskull. Defensores do universo, eu tenho a força! Mas isso é uma afirmação descabida, demonstrando muita falta de conhecimento, chegando a ser ridículos, porque o desenho é uma produção americana e não brasileira, e que está saturada de símbolos templários. Outra consagração que passou pelos ritos macabros do pai de santo Aldo Nascimento foi o desenho Thundercats,
e ele alega que o Mon-Ra é o caboclo de Angola. Apresentei outro desenho chamado Thundercats. Ali tem uma entidade chamada Mon-Ra. É um caboclo de Angola. Mon-Ra, quando vai fazer o seu desenvolvimento, ele chega na frente de um cadeirão de água fervente e estende as mãos e diz: antigos espíritos do mal. Quando ele diz antigos espíritos do mal, ele está falando dos primeiros demônios que veio à Terra. Ele diz: transforma essa forma decadente, essa forma velha, em Mon-Ra. Ele se transforma em um demônio grande, cresce na sua cabeça duas cobras, no seu peitoral uma cobra de Nor com duas cabeças. No momento ele vai fazer um ritual girando. Quando ele começa a girar, ele transmite uma palavra satânica amaldiçoando as crianças. Ele, naquele momento, ele transmite uma mensagem dizendo: em nome de Lucifer, o príncipe das trevas, eu amaldiçoo todos que me assistem. Espírito satânico que perturba a criança. A criança fica totalmente perturbada, não respeita pai, não respeita mãe, não respeita ninguém. A criança cresce dentro de um espírito de desobediência. Força satânica e terrível. E um alerta que eu lhe trago maior. Um desenho oferecido a Satanás, consagrado num ritual. As entidades, através do desenho, têm condições de chegar para uma criança, fazer a cabeça dela psicologicamente e mandar ela matar pai ou matar a mãe, matar irmão, matar quem for, através da força satânica. A criança vai e faz isso. São forças diabólicas, satânicas, que usa a vida das pessoas e destrói com ela. Mas temos que ser muito inocente para acreditar em tudo o que ele diz, pela sua falta notória de conhecimento sobre essas produções americanas, pois o desenho Thundercats é encharcada de simbologia egípcia. Sua última consagração foi a novela Tieta do Agreste, de 1989. O pastor Aldo Nascimento faz também uma forte acusação contra o Dinho, dos Mamonas Assassinas, alegando ter conhecido sua família e que o Dinho era evangélico e tinha um talento concebido por Deus, mas, devido ao luxo, ganância ao dinheiro, abandonou tudo em busca da fama e do sucesso. Eu fui para a cidade de São Paulo. Lá eu conheci uma irmã, chamada Irmã Célia, dirigente do Círculo de Oração. Ela me apresentou o filho dela. O filho dela é um garotinho novo, um rapaz bonito e muito brincalhão. Esse moço pegou a carteirinha da igreja e disse para a mãe dele: mãe, a partir de hoje eu não sou mais crente. Ele montou uma banda e a banda dele tornou-se a banda mais famosa do Brasil, conhecida como Mamonas Assassinas. Esse moço aqui, ó, o nome dele é Dinho. Eu tenho um CD dele gravado na igreja cantando. Esse moço era um instrumento de Deus. As músicas que ele canta era hino. Todas elas era hino, ele transformou em música mundana. Mostra a foto, eu e a mãe dele. Aqui é a irmã Célia. A irmã Célia é essa daqui. Aquele CD que ela está me dando é evangélico. O Dinho cantando. O Dinho era um instrumento, irmão. Mas por causa do dinheiro, por causa da fama, deixou Jesus Cristo. Dinho era uma peça fundamental do grupo Mamonas Assassinas, na qual suas letras são letras indecentes, que fala de sexo com animais, sexo grupal, a famosa suruba, e letras com cenas de crueldade. E o pior, tudo isto estava na boca das crianças. Passou-se o tempo, a irmã Célia me ligou. Ela disse: olha, pastor, o Dinho está aqui. Eu queria que o senhor viesse aqui pregar para ele. Cheguei lá em Guarulhos, tá o Dinho. Se escondeu logo atrás da porta. Quando eu passei, deu um pulo, pulou em cima das minhas costas aqui para segurar ele. Foi trabalho. Aí eu disse a ele: Dinho. Eu olhei para ele, eu disse: Dinho, Jesus Cristo te ama. Eu nunca preguei para alguém como eu preguei para o Dinho, irmão. Eu queria ouvir um sim da boca dele. Ele começou a chorar, me abraçou. Ele disse: pastor, eu nunca tive nada. Eu estou no auge da minha carreira. Eu estou fazendo muito sucesso. Eu não posso ser crente agora. Eu disse: Dinho, o dinheiro é bom, mas se tu morrer, para onde irá a tua alma? Ele disse: pastor, eu conheço a verdade. Eu sei que o caminho é Jesus.
E Jesus é através do Evangelho. Mas quando eu tiver mais velho, eu vou para a igreja. Mas, como tudo tem um propósito, Dinho fez muitas coisas, como fazer milhares de pessoas felizes com suas brincadeiras e humor. Coisa que não é qualquer ser humano que consegue fazer. Eu agora, irmão, vou mostrar a vocês o Dinho mais velho. Mostra o Dinho mais velho aí, irmão. Aí está o Dinho mais velho. Sem cabeça, sem braço e sem perna. Não deu tempo ficar velho, irmão. Sabe por quê? O amanhã pertence só a Deus. Você hoje pode estar rico, amanhã pode ficar pobre. Hoje você está com saúde, amanhã você pode adoecer. Hoje você está vivo, amanhã você pode morrer. Sendo assim, só Deus é capaz de julgá-lo, pois somos seres humanos e falhos. Mas o que Aldo Nascimento faz não passa de uma pregação sensacionalista, contando uma história comovente, falando do seu contato com o Dinho e depois mostra o corpo do tal todo mutilado diante do público da igreja. Totalmente desnecessário. Como Dinho era conhecedor da verdade, ele pode ter sido salvo por Deus sim. Se num segundo antes da morte, ele pode ter pedido perdão, arrependido e invocado o nome do Senhor Deus. Esse pastor está completamente errado em expor daquela forma as imagens de Dinho morto, todo estraçalhado. Com certeza foi falta de respeito com os fãs e principalmente com a família dele. O amigo de Dinho, o Davi, tinha uma namorada na época. Ambos evangélicos da Igreja Exército de Salvação, situada no bairro Bosque da Saúde, em Guarulhos, São Paulo. Como vemos nesta foto, Valéria, namorada de Davi naquele tempo, e também uma grande amiga do Dinho. Ela deu graças a Deus por ter tido a oportunidade de falar do amor de Jesus ao amigo Dinho, isso durante em vida, como vemos nesse trecho publicado em 1996, que relata o seguinte: tenho certeza de que o coração de Dinho foi plantado mais uma semente, principalmente porque sua mãe é evangélica e também falou-lhe muitas vezes a respeito de Jesus. A mãe de Dinho, Célia Alves, pertencente à Igreja Evangélica Assembleia de Deus, declara sua fé em Jesus Cristo e nos emociona com suas palavras, por ser mãe de um filho dedicado a Deus e, ao mesmo tempo, uma mãe sem filho. Como consolar um coração assim? Em suas palavras, Célia Alves relata: Deus trabalha de uma maneira que nós não entendemos. E quando eu entrei em desespero, aquele dia 2 de março de 96, eu falava assim: Jesus, eu perdi esta guerra, eu perdi esta batalha, Jesus, porque eu jejuei pelo meu filho, eu orei, eu ensinei na tua casa, agora eu perdi meu filho, Jesus. Fala comigo, Jesus, usa, Senhor, os teus servos. E de repente Deus usa alguém e liga lá para casa: é a irmã Célia que está falando? Eu falei: sim. Irmã, Deus manda te dizer: alegra teu coração, porque o teu filho está com Jesus. Ele está com Jesus, irmã. E eu fui agradecer ao Senhor. Eu fiz uma oração que é muito difícil para uma mãe fazer. Falei: Jesus, eu sei que o meu filho não está aqui comigo, mas ele está contigo. Muito obrigado, Jesus, porque é melhor estar contigo do que ele estar aqui, Jesus. Eu sei que dói muito, Jesus, mas ele era teu, Senhor. Tu fizeste a tua vontade. Glória a Deus. Falei: Jesus, fala comigo novamente, confirma. E Jesus usou uma serva dele em profecia. Disse assim: minha filha, eu estou com ele, estou cuidando dele por ti. Oh, aleluia. Eu escolhi ele desde o teu ventre. Ele era meu. Minha filha, não importa a maneira como eu colhi. Mas ouvir um testemunho fabuloso como esse do pastor Aldo Nascimento é descobrir fatos inimagináveis que soam como filme de terror e ficção ao ver impactantes atrocidades que um ser humano é capaz de realizar. Esse tipo de personagem que aparece no cenário gospel só engana evangélicos desinformados e que caem fácil em mentiras e papos furados.
Porque uma pessoa de raciocínio inteligente apenas irá rir muito dessas afirmações do pastor, que está mesclado de relatos reais em uma história bem montada, com mentiras fictícias. E a pergunta é: até que ponto as pessoas são capazes de acreditar em histórias absurdas? Por isso, esse testemunho do pastor Aldo Nascimento necessita de provas, na qual será revelada através dos fatos. E começamos essas revelações com uma informação importante do policial judiciário Valdemir Mota de Menezes, na qual em seu blog alega que no testemunho de Aldo Nascimento está cheio de incongruências. Entre várias informações, ele cita o seguinte: sou policial judiciário e já interroguei mais de 3 mil pessoas, desenvolvendo certa capacidade de detectar mentirosos e mentiras. Aldo disse que foi transferido de uma cadeia estadual para o presídio do estado de Alagoas. Isso é totalmente impossível, não existe esse tipo de procedimento. Se cometeu crime em um estado da federação, tem que cumprir ali. Somente no século XXI é que o governo federal construiu presídios de segurança máxima para receber indivíduos de alta periculosidade e de facções criminosas, podendo assim, com um devido processo de execução penal, um preso ser transferido de um estado para cumprir pena em outro estado, desde que em presídio federal. São inúmeras as falhas neste depoimento. Outra informação importante é de uma pessoa que foi bem próxima de Aldo Nascimento. O então presbítero Jadson alega conhecer os pais de Aldo e afirma que Aldo foi criado em Americanópolis, São Paulo, e não em Recife, conforme o próprio relata. Presbítero Jadson também diz desconhecer toda esta invenção fantasiosa de Aldo, informando que nada disso aconteceu. Essas afirmações do presbítero Jadson se encontram em um site com tais provas, que diz o seguinte: conheço este tal e eu nunca soube que ele era ex-pai de santo. Ele morou na minha comunidade, aqui em Americanópolis, São Paulo, por muitos anos. Conheço a família inteira dele e eu nunca soube disso. Eu estou chocado porque este testemunho não é verídico e muitos estão acreditando. Tenho um irmão por nome Mersonda que está me chamando de ateu e caluniador porque eu estou falando a verdade. Queria que o irmão falasse com ele. Disse ainda: tem que ser muito inocente para acreditar em tudo isso. Ele não dá provas de nada, só fala, não diz que prisão ficou, não diz o número de inscrição que teve na prisão, não mostra cicatriz das ditas facadas, se procurá-lo na internet, não encontra telefone e nem igreja que prega, muito menos algum endereço. Ele foi muito esperto, gravou o vídeo, ganhou dinheiro e sumiu, afinal se parecer será processado. Afinal, de que religião ele é mesmo? A única prova que Aldo Nascimento apresenta é uma foto de alguém dando um salto que não dá para precisar a altura, e muito menos se é ele. Eu dei um salto de 3,5 metros de altura. Aqui eu estou incorporado com o Exu Guerreiro, dando um salto de 3,5 metros de altura. Você pode observar que por trás de mim tem postes. Isso aqui é um muro muito alto. Eu estou pulando mais alto do que ele. 3,5 metros de altura. Incorporado com essa entidade. Eu mataria qualquer ser humano dentro de poucos segundos. Mas esta tal foto, que Aldo alega ser ele, também não parece ser autêntica, por não estar com boa definição. Isso deduz que provavelmente tenha sido tirado de qualquer revista de Kung Fu ou Karatê, que circulava frequentemente nos anos 80 e 90. O ex-pai de santo, Aldo Nascimento, apresenta nos púlpitos como a postura típica de pessoa sem senso de diálogos interreligioso. E com uma visão extremamente preconceituosa, ele dá um show de horrores, falta de conhecimento e noção do que fala, e se mostra desrespeitoso com a religião umbandista. E dessa forma, ele viola a questão de liberdade de expressão, garantido pelo artigo 5º da Constituição Federal e pelas leis do Código Penal, que garante o livre culto e direito à crença. E como todos temos acesso às informações, ao que tomamos os relatos como conhecimento, estão tendo apenas um lado da informação, e não por completa, se tratando da religião alheia. E o pastor Aldo Nascimento fala sobre elementos de religiões que não é dele, de forma pejorativa e discriminatória. E como reagiria um irmão umbandista diante dessas afirmações?
Com certeza, jamais pode deixar tais barbaridades em branco e jamais ser omisso com a fé que sustenta seus trabalhos. Sendo assim, um dos líderes religiosos do terreiro de Umbanda, Eurípides Barçanufo, o então irmão Deverson Letierre Jr., relata sua opinião e repúdio ao pastor Aldo Nascimento. Em suas palavras, ele diz: primeiramente, o irmão, não sei qual é a qualificação dele, se ele é pastor, se ele é bispo, pouco me importa, porque para mim ele é uma figura que perdeu o respeito ao tratar da religião alheia de tal forma. É uma pessoa que ela não tem mais credibilidade, ao meu ver, por ter tratado coisas que são importantes para outras pessoas como sendo coisas ridículas ou coisas satânicas ou coisas plausíveis de serem menosprezadas. Um orixá, orixás, eles eram deuses na África. Quando eles eram cultuados em África, em solo africano, eles eram deuses. Eles eram deuses assim como os deuses gregos eram deuses para os gregos. Quando a Umbanda pegou a questão orixá, ela ressignificou o orixá. Ela colocou o orixá como sendo, essa é a alegoria que a gente usa, como sendo braços de Deus, ou seja, forma, arquétipos, avatares que Deus tem para se manifestar na natureza ou em alguma esfera tangível ou não tangível pelo ser humano, coisas explicáveis ou não explicáveis pela ciência moderna. O orixá Xumirim, ele é o orixá, ou seja, a parte de Deus que atua no fator regressor do ser humano, ou seja, ele faz com que o ser humano regrida nos seus pensamentos e nas suas ações e julgue a si próprio e veja se está fazendo algo de errado ou não. Se ele é um orixá e o orixá é uma parte de Deus, como ele é uma figura satânica? É um pouco antagônico isso. Então o irmão do vídeo, eu acho que ele não sabe nem o que é um orixá, para começo de conversa. Ele não é um demônio, como se diz no vídeo aí. O irmão disse que é Exu Caveira, o senhor que comanda as labaredas, o inferno e comanda a morte. Eu acho que, primeiramente, que comandar alguma coisa que relacione à morte, eu não acho que seja pecado, senão, se fosse algum pecado, os donos de funerária, coitados, eles estavam todos com a alma predestinados a irem para o inferno. O Orixá Exu, ele é o mensageiro entre o céu e a terra, leva e traz recado. Esse seria Exu para a linha, para a cultura africana. Para nós da Umbanda, é o Orixá, é a parte de Deus, responsável pelo contato com o plano material, o plano humano. E por isso a forma feia com que eles se apresentam, a forma feia com que as imagens que representam eles chegam até nós com chifres, tridentes, etc. Então Exu não é o diabo. Nós umbandistas não acreditamos no diabo. O diabo, ele é para nós uma forma que o ser humano tem de tentar jogar a culpa dos seus erros em alguma coisa que não pode ser punida, em alguma coisa que não pode receber, que não pode ser aplicada a lei para com ela. Então é mais fácil culpar o diabo, que o diabo é uma figura mitológica que não pode ser culpada. Então, para nós, o diabo é simplesmente a tentativa do ser humano de se manter em sua zona de conforto, sua zona de não progresso, em sua zona de estagnação. Aldo Nascimento também relata que as crianças que ligam a TV para assistir desenho estão possuídas pelo Exu Mirim e podem se tornar gays ou lésbicas, e mais, pode até chegar a matar seus pais. Mas vamos ouvir o que tem a dizer o irmão Deverson Letierre Jr. sobre esse assunto. Quando o irmão fala de uma forma patética até sobre a questão do Exu Mirim, está ligado a ser dominado por Exu Mirim, eu creio que todas as crianças, infelizmente, já foram dominadas por Exu Mirim algum dia. Eu já fui, porque pelo que ele descreve, eu não gostava de tomar banho, não gostava de ir para a escola, mas eu dei sorte.
condenando e nem julgando, até porque essas pessoas devem ter se sentido tão ofendidas quanto nós umbandistas nos sentimos. Eu não me tornei homossexual, creio que os meus irmãos também, que eram dominados por Exus Mirins, porque eles tinham os mesmos sintomas que eu, gostava de assistir desenho animado. Eles também não se tornaram nem lésbica e nem homossexual, nem gay, como é referido no vídeo. E nós também ainda não matamos os nossos pais, então creio que nos livramos de Exu Mirim a tempo. Coisa ridícula, brincadeira patética essa que eu fiz, mas para poder mostrar o quão ridículo foi ele ao vincular essas duas coisas, ao tentar fazer uma associação infeliz que agride a livre expressão do ser humano, que agride o ser humano, a forma de crer de uma grande parte da população, que agride uma forma de pensar da população brasileira miscigenada, que tem raiz africana, que nós não podemos negar. Quando esse irmão infeliz tenta desmerecer a linha de trabalho dos caboclos, ele está tentando desmerecer os índios, os indígenas, povos que até hoje sofrem com perseguições, com a tentativa de imposição da cultura do homem branco sobre a cultura do indígena. Ele faz um juízo de valor, ele estabelece um preconceito sobre tudo isso que foi comentado nesse vídeo até agora. É fácil ele falar, porque são poucos os que vão defender, são poucos os que vão atrás realmente de informação para poder tentar esclarecer. Então, esse irmão, nesse vídeo, ele foi extremamente infeliz e ele perdeu completamente o respeito por mim, no meu respeito, ele perdeu. Ou seja, se a criança busca entretenimento, é porque tá com o capeta. Mas não seria essa uma afirmação estúpida? O homem que apareceu do nada e impactou o Brasil com suas denúncias, dando detalhes impressionantes, atacando a Rede Globo de envolvimentos satânicos. Ele ficou muito conhecido, famoso no Brasil a partir de 2010, graças aos meios de mídias, como a internet. Ele também enfatiza que a maioria dos artistas de TV tem envolvimento com a magia negra para obter sucesso, dinheiro e fama. Todos os testemunhos de ex-bruxos trazem fatos exagerados, o que nos leva a crer que não passa de mentiras. E esse testemunho de Aldo Nascimento não passa de mais um. É muito provável que ele nunca foi nada. Ele apenas inventou essa história de ex-bruxos para propulsionar o seu pastorado. Lógico que com a ajuda dos parentes dele, que fazem parte da cúpula da Igreja Assembleia de Deus. E não poderia ser um simples testemunho, mas maravilhoso. Uma história fantástica para encantar as pessoas. São fatos relatados que soam como um filme de ficção e terror, horrendo e impactante. Mas, se você é uma pessoa sensata e que não aceita mentiras para glorificar a Deus, então podemos dizer que você é um defensor da verdade, porque Deus não precisa que mintamos para a sua glória. O que se percebe é que Aldo Nascimento inventou toda essa história de ex-bruxo somente para ser convidado para palestrar nas igrejas. E é claro, o seu show é cobrado uma taxa que inclui hospedagem, viagem e ajuda de custo. Ou seja, uma forma de viver às custas das igrejas incautas. O que vemos é um tremendo vigarista atrás do púlpito que deseja ser contratado pelos pastores para ganhar dinheiro das suas palestras cheios de mentiras, aonde ele simplesmente fala os velhos absurdos clichês evangélicos e que os crentes querem ouvir, que a Rede Globo é do diabo, e vai além, dizendo que a TV demoniza as crianças. Mas uma pessoa que não está bem mentalmente pode ser responsabilizada por um testemunho? Então, cabe a alguém da igreja avaliar esse testemunho, porque o pastor da igreja de sua cidade é o responsável porque vai testemunhar na sua igreja. Pois senão, os irmãos da igreja, por tamanho apreço e fé ao pastor, vão também acreditar no testemunho sem ao menos procurar informações sobre o indivíduo que vai testemunhar. Isto é, meu pastor aprovou, eu também aprovo. O pastor Aldo Nascimento tem realizado grandes concentrações evangélicas por todas as capitais do Brasil, reunindo milhares de evangélicos em suas concentrações, tornando-o conhecido publicamente. Para uns, Aldo Nascimento é estimado como pastor, para outros, ele não passa de um farsante.
No meio religioso, ele é aclamado como corajoso a serviço de Deus para revelar os mistérios diabólicos da Rede Globo. Mas um homem que demonstra essas verdades merece nosso crédito? Ou este não passa de mais um que surge entre muitos apenas com o objetivo de ganhar fama, fazendo essa malandragem, aproveitando da boa fé do povo brasileiro? Seu testemunho, que surgiu em 2010, já rolou por muitos sites da internet. E blogs ainda trata esse assunto como desconfiança, chegando numa conclusão que o ex-bruxo Aldo Nascimento não passa de um impostor. Mas, independente disso, o que importa é que seu testemunho ganhou a mídia digital, sendo divulgada principalmente pelo YouTube, na qual já alcançou milhares de visualizações. Todos nós, que vivemos em um ambiente social, somos interessados em fazer críticas aos pecados que ocorrem nas igrejas. Mas nunca devemos esquecer que a igreja é formada por pessoas humanas, na qual nem sempre todas são virtuosas. Sendo assim, os erros realmente vão sempre existir e por isso devem ser corrigidos. Mas, entretanto, macular o nome de uma pessoa que nem sequer conhecemos, num ambiente em que pode se esconder o próprio rosto, como a internet, não é o nosso objetivo e também jamais deve ser de um verdadeiro cristão. Portanto, nós aqui do Fatos e Verdades temos vários motivos para ser um veículo de informação, além de entretenimento. Alertamos o povo de Deus sobre os lobos que se infiltram no meio da igreja. Informamos pastores sérios a respeito sobre oportunista que somente querem mamar nas igrejas. Mostramos a verdade para pastores irresponsáveis que eles estão levando imundícia para suas igrejas. Mostramos aos pilantras que existe alguém que está de olho em vagabundos que não querem trabalhar e se desculpam dizendo que vivem pela fé, isto é, pela fé do povo ou pela ignorância do povo. Mostramos ao público em geral que aos poucos esses pilantras estão perdendo credibilidade nas igrejas, pois o povo está ficando esperto. Não nos defendemos de nenhuma acusação ou críticas, porque o nosso Fatos e Verdades não foi criado para se promover, e sim para informar. Todos os comentários são bem-vindos e permanecerão expostos, porque esse é um espaço democrático em que todos têm o direito de se expressarem. Uns expressam sabedoria, discernimento e conhecimento da verdade. Já outros expressam sua ignorância, burrice, idiotice, desconhecimento de Deus. Entretanto, especificamente via internet, é uma ferramenta ideal para as pessoas expressar suas convicções, onde milhares as depositam rudemente suas mágoas contra o mundo e contra todos. Outros têm a satisfação de destilar ódio contra outras pessoas, somente pelo fato das pessoas serem de outras religiões. Enquanto outros fazem o pior, insistem em ser enganado pelo diabo, por terem a mente cauterizadas. Não pensam, não raciocinam, não usam sua liberdade e capacidade racional que o Senhor Deus o concedeu.